Ah, é parte por onde? Fala. O que aconteceu? Paraty estava subindo? Ah, Paraty vinha subindo, pegou o carro aqui numa alta probabilidade, numa essência de velocidade incrível que chegou a um impacto profundo, que chegou a virar o carro com as quatro rodas pra cima, meu. Eu condutor. E graças a Deus, né, que não aconteceu nada para ninguém. Só os carros que foram detonados, mas isso é incrível. Deus é maravilhoso. Não machucou ninguém. Ah, um beijo pra todo num mundo. Num acidente ah, tão um grande. Um beijo pra todo mundo. Vai. Nossa, a gente tem que prosperar, Deus. Um acidente desse não machucar ninguém é incrível. Fala por agora. Isso que a gente tem que acreditar que Deus é incrível. Ele merece.